Pesado internauta, você sonhou que achava ouro? A sonhadora me relatou um sonho em que diz o seguinte: ela diz que achou ouro bruto e alguém, uma pessoa, afirmou para ela no sonho que aquele ouro era verdadeiro. Então veja bem, alguém, com certeza ela não sabe bem de quem se trata, a identidade da pessoa no sonho, mas uma voz, uma pessoa falou com ela. Então, isso representa uma força espiritual em favor dela que ajuda ela, tá? Só ela sabe dizer o que que é, quem é essa força espiritual que está auxiliando ela, tá? Porque ela poderia ter ouvido somente a voz dizer, mas por jeito ela viu a pessoa também. Mas por o que ela me relatou, trata-se de uma pessoa que ela não conhece, mas uma pessoa chegou no sonho e afirmou: este ouro que você achou é verdadeiro. Então, um sonho muito positivo. O sonho quer dizer o quê? Que o que está entrando para a vida da sonhadora é um bem real. É, vamos dizer assim, que o que está entrando para a vida dela é algo que tem lastro. Vamos dizer assim, que é uma moeda com lastro. Vamos dizer assim que ela pode confiar, ela pode dar um segundo passo, né? Talvez a pessoa esteja entrando em um novo relacionamento, tá? E precisa de polimento, de beneficiamento. Do que o ouro bruto carece? Beneficiamento. Tem que ser esquentado, trabalhado, etc. Porque quando nós encontramos ouro em sonho, a primeira mensagem que a gente deve prestar atenção é a seguinte: o que está entrando para a vida do sonhador é verdadeiro, é falso? Como é que é isso? Por quê? Porque quando a gente está diante de ouro, a primeira ideia que vem, a primeira ação é a da perícia, quanto à veracidade, se é ouro ou não, e quanto ao nivelamento. Se é 24 quilates, se é 18, etc., se é ouro branco, e ali vai, né? Mas como no caso da sonhadora, alguém afirmou para ela que é ouro, né? Independente do quilate, então é um sonho muito positivo, tá? Então, como alguém chegou e afirmou para ela que aquilo ali é real, é verdadeiro, é ouro puro, então ela diz, então neste caso a sonhadora pode descartar aquela fase da perícia. Ela está isenta de ter que periciar se o que está entrando para a vida dela é verdadeiro ou falso ou qualquer outra coisa. Mas o sonho também está sendo direto. É, agora veja bem, do que o ouro bruto carece? Beneficiamento, né? Polimento, etc. É, tem que ser moldado tudo. Então, se é um relacionamento que está entrando para a vida desta sonhadora, esta é a ação que ela precisará tomar. A do polimento, a do aperfeiçoamento, a da moldagem, tá? Mas o que está entrando para a vida dela é verdadeiro, tá? Agora, se a voz não tivesse afirmado lá, a pessoa não tivesse afirmado para ela no sonho, aí sim ela teria que primeiramente ver se o que está entrando para a vida dela é verdadeiro ou não, né? Se é um emprego que está entrando para a vida da pessoa, então é um emprego muito bom, é muito promissor, mas o sonho já está dizendo, é ouro bruto. Então a pessoa precisará moldar aquilo, beneficiar, polir, embelezar, né? A pessoa vai ter que trabalhar aquilo, né? A mensagem que fica para esse caso em que a sonhadora encontrou ouro bruto e alguém diz para ela, afirmou que era verdadeiro, o ouro ali encontrado, a mensagem principal deste sonho é: tá tudo certo, mas você vai ter que trabalhar o que chegou, o que entrou para a sua vida, tá? Não veio pronto o que entrou para a sua vida, tá? Você vai ter que polir, vai ter que embelezar, vai ter que fazer um trabalho de manufatura, de agregamento de valor, tá? Mas é um sonho muito positivo. A voz, a pessoa que falou com ela é uma força espiritual que ajuda ela, né?
que ajuda ela para o bem, para o que é bom. Prezado internauta, venho sempre no YouTube compartilhar com você para que possamos nos tornar melhores e maiores em tudo o que somos no universo maravilhoso que temos. Então, prezado internauta, terei maior prazer em interagir com você aqui nos comentários. Deixe o seu like, se inscreva. Eu sou muito, muito grato por assistir o meu vídeo. E ative o sininho também. Gratidão!